Estamos de volta no Líder Piauí, aqui ao meu lado, professor Washington. Professor, como nós falamos anteriormente na saída do break, a roda da vida. Fazer uma autoavaliação com uma ferramenta de autoconhecimento nos traz, às vezes, a possibilidade de sair um pouco da zona de conforto, não é? Verdade. Vamos conversar um pouquinho, então, sobre o resultado da sua roda da vida. Normalmente, nós conversamos sobre a área em que você mais se deu nota, né? E a área que você menos deu nota para a sua roda da vida. Você deu nota máxima na área de família, desenvolvimento pessoal e carreira. Como é que você consegue conciliar tudo isso? Como é que você consegue chegar a esse resultado, professor? Bem, e vamos lá. Primeira coisa, a gente coloca da seguinte maneira. Para você ter sucesso, você tem que ter um tripé. Sim. Né? E eu coloquei isso aí como sendo a base. Perfeito. A família é tudo. Mas, Zulo, eu sou separado, né? Sim. Eu tenho três filhos, então, três rapazes, mas eu sou muito presente. E a família é a base de tudo. Perfeito. Então, eu procuro estar sempre buscando o apoio junto aos filhos. E até com, digamos, com a ex-mulher, eu tenho uma relação, assim, de cordialidade muito próxima. Isso é importante. Tá? E até pelo benefício dos filhos. Né? Então, assim, você nunca deixa de ser família. Claro. Tá? E, por exemplo, a minha mãe mora comigo. Tá? Então, eu tenho ela muito próxima. Então, a família, para mim, é importante. É tudo. Então, quando chega o final de semana, eu não sou de ninguém. Eu sou da família. Então, é interessante isso aí. Eu sempre fiz isso. Apesar de trabalhar tanto, ainda dedica o final de semana. Eu trabalho três turnos. Eu entro às 9 e saio às 22, 23 horas. Tá? Então, ou seja, é muito tempo. Sim. Okay? Mas eu busco compensar com a família. Então, final de semana é da família. Eu desligo. E o desenvolvimento pessoal e a carreira? Como é que você faz para poder também buscar isso? Bem, veja bem, com a questão da carreira, eu acho que para você ser feliz, né, você tem que ter família, buscar capacitação e com isso chegar aos objetivos que você almejou. Perfeito. Então, a carreira para mim sempre foi muito importante, como eu coloquei no primeiro bloco. Tá? A questão de você estar voltado a ser feliz no exercício do teu labor. Daquilo que você faz. Então, exatamente. Então, você precisa estar à vontade, estar feliz. Nunca pensar, poxa, eu vou trabalhar, vou ter que levantar, vou ter que enfrentar. Não, eu faço com prazer. E às vezes eu levo, né, digamos assim, passo da minha jornada normal. Aí você deu nota menor, a nota menor foi saúde. É assim, é estranho. 7 na saúde. É porque eu não vou muito a médico. Sim. Tá? É questão de você não ir muito a médico. Você também deu nota 7 na área financeira, na área do dinheiro. O que está faltando aí, professor? Não é que esteja faltando. Ah. É porque o dinheiro não é o mais importante na tua vida. Sim, aqui tem uma armadilhazinha nessa área. Normalmente, quando nós perguntamos isso, as pessoas têm esse tipo de crença com relação ao dinheiro, né? Mas aqui, para poder aliviar um pouquinho aí, talvez, o significado que pode ser dado a essa área, a gestão financeira do que você tem, do que você ganha. Tudo bem. Tá vendo se como melhorou? Se for colocado dessa maneira... Poderia sim. Aumentar a nota. Se for colocado dessa maneira, sim. Ah. Tá? Se você botar num grau de importância, sim. Você vai dizer que ele não é o mais importante. O mais importante é o quê? É a tua família, é o trabalho. Né? O trabalho. Dinheiro então, tem que o dinheiro como é consequência. Isso, perfeito. Isso. Agora, numa questão, digamos assim, de gestão, né? Eu acho que nós... A nossa vida, né? Ela pode ser... Tanto o empresarial quanto o pessoal, uma conta corrente. Sim. Então você tem que manter o equilíbrio, né? Você tem que saber fazer esse equilíbrio. E como você faz? Saber todo mundo sabe. Eu acho que todo telespectador tem a devida consciência de que é necessário realmente ter o equilíbrio. Bem, mas como fazer esse equilíbrio? Bem, veja bem, é muito simples o equilíbrio financeiro. É pensar sempre da seguinte maneira, se eu tenho como obter recursos, certo. Tá? E eu tenho sempre como fazer esse equilíbrio entre receita e despesa, você nunca almeja algo que você não consiga cumprir com aquele, sim. Digamos assim, com aquele compromisso financeiro. Então, isso é importante. E o outro lado é você buscar sempre ganhar mais pela capacitação, pela sua carreira. Nunca você pensar, não, isso aqui está bom. Não, você pensa, eu posso ter mais, perfeito, eu posso trabalhar falou, mais. Professor. Eu acho fundamental até chamar a atenção do nosso telespectador. Sabe por quê? A grande maioria vive essa parte financeira com a escassez, né? E não vive buscando a abundância. O que você falou está perfeito. Pelo menos para mim, eu acredito muito nisso também. É questão de você buscar sempre ganhar mais.
Como que você faz isso? Trabalhando, perfeito, produzindo mais, perfeito, criando, sim, situações em que você possa levar para outras pessoas aquilo que elas estão necessitando, que elas estão precisando, porque aí ela, sim, vai te remunerar por isso. Eu faço uma colocação, isso é fundamental. Eu faço uma colocação também na tua fala com relação a, digamos assim, a titulação. Sim. Então, se eu sou um professor especialista e ganho X, mas se eu for um professor mestre, eu ganho X mais 1. Perfeito. Se eu sou um professor doutor, ganho X mais 3, eu você vou buscar. Exatamente. Então você doutor busca pela capacitação. Perfeito. Tá? Perfeito. Então isso é importante. Eu achei fundamental a sua colocação. Até para o nosso telespectador perceber a importância disso. Então essa é a roda da vida. Espero que tenha aí trazido a possibilidade de você fazer algumas reflexões, é em verdade, algumas áreas da sua vida, né? Verdade. Muito bom, obrigado. Eu falei para você que nós íamos conversar sobre a valorização do professor. Talvez quem está nos assistindo busque ou almeje também essa posição, essa profissão. Essa valorização que tanto se fala lá fora, ou pelo menos a desvalorização. Como lidar com essa questão, sendo um professor como você é? Veja bem, as pessoas dizem muito, como foi que você chegou aonde você está como gestor, como diretor de uma instituição de ensino? Você não é proprietário daquela instituição, você fez uma carreira lá dentro. Sim. Eu digo o seguinte, que não é fácil, exercendo a docência, você chegar a um, digamos, que seja privado, né, ou até mesmo público, sem você se dedicar justamente à capacitação. Perfeito. À titulação, ao crescimento. Sim. Então, você tem que fazer diferente, tem que ser diferente. Você tem que ser um professor que procure inovar, procure estudar. Eu posso, obviamente, ter destaque, tanto quanto um juiz, tanto quanto um médico, tanto quanto um engenheiro, sendo professor. Isso não desmerece. Ser professor é exercer com orgulho. Claro. Quando você faz isso, você desenvolve. Então, eu, por exemplo, eu estou, às vezes, vou para um congresso ou eu vou ministrar uma palestra em outros locais. E um fato interessante, eu estava no aeroporto de Campinas, Viracopos, e eu estava indo para o interior de São Paulo, Ribeirão Preto, uma outra cidade lá, e um aluno, né, um ex-aluno, tocou nas minhas costas e disse, professor Washington, aí me chamou até pela forma carinhosa de tio Bill. Tio Bill. Que era o tio da biologia na época. Então, exatamente. Então, aí disse, professor, eu estou fazendo residência aqui em Ribeirão Preto, em cirurgia plástica. Então, assim, eu fiquei muito feliz e eu queria agradecer ao senhor pela oportunidade que o senhor me deu, me ensinando genética, me ensinando zoologia, me ensinando citologia, fazer com que eu tivesse prazer em exercer, em aprender e depois exercer essa área também, que é a área da saúde. Então, assim, é muito gratificante. Então, eu me sinto realizado sendo professor e eu acho que eu consegui chegar lá e eu quero mais ainda, claro, sendo professor. Embora, obviamente, sendo médico veterinário, sendo odontólogo, mas a profissão da docência, ela está no meu íntimo, tá no sangue. E você tem que ter orgulho disso. Eu acho que a pessoa que vai começar uma carreira, pense sempre, eu preciso ser o melhor. Eu preciso me capacitar ao máximo. Aí você vai ter espaço no mercado. Obviamente, você construiu alguns sonhos na sua vida. Isso. Né? E o sonho nos move, o sonho, perfeito, continua nos alimentando. Ainda existem alguns sonhos que o professor Washington deseja alcançar? Sim. Germain, Mazzullo, eu um pouquinho fazer uma síntese. Eu, aos 43 anos, eu era somente médico, veterinário, professor, né, e especialista. Sim. Eu digo, chegou a hora da virada, eu tenho que mudar agora. Aí eu comecei uma nova graduação. Tem que ter muito peito para começar uma nova graduação aos 43 anos. 43 anos. Fazer carreira aos 43 anos. E eu comecei. Comecei a fazer, então, a docência, ou melhor, desculpa, a odontologia. E voltei ao banco da universidade, sentar, assistir aula. E teve um fato engraçado, que o professor que estava ministrando aula tinha sido meu aluno. Isso acontece, tá? E eu me comportei como aluno, né? Sentado, assistindo aula, fazendo as perguntas, estudando para as provas, sentava sempre na frente. Então, ou seja, sempre dá bom exemplo. Quando eu terminei a minha graduação em odontologia, no mesmo mês, eu passei no seletivo de mestrado para odontologia. Sim. Concluí o mestrado com 18 meses.
E no mesmo mês que eu concluí, que eu tive a defesa final da minha dissertação, eu passei no seletivo de doutorado. Então eu disse assim, eu acho que você tem que continuar, você tem que pensar sempre que está subindo uma escada. Sim. E eu acho que você só envelhece quando você não consegue aprender mais nada. Aí você está velho, mas enquanto você aprende as coisas, enquanto você tem garra e quer chegar lá, você, o caminho... Eu já estou pensando, já, quando eu terminar agora, defender a minha tese, de fazer um segundo doutorado. Então, veja bem, eu estou hoje exercendo a gestão. Sim. Ligada à educação. Sim. Eu sou diretor de uma instituição. Então, eu penso, mais à frente, não em ser proprietário de uma instituição, mas de ser consultor de várias, instituições. Exatamente. Quer dizer, já é um passo seguinte na sua carreira. Exatamente. O que é interessante, a TV Antena 10 ela tem uma penetração muito forte no estado do Piauí também, no interior. Ah, que bom. Muitos telespectadores que nos assistem nesse momento estão lá vivendo, vendo seus filhos fazendo a educação, vivendo a educação no interior. Perfeito. E aí olhar o seu exemplo hoje, esse exemplo de sucesso, de superação e de conquista. Obrigado. Tendo a base lá no interior, talvez Verdade. Seja até um motivo muito importante de inspiração para quem está assistindo lá e está pensando e achando que não tem jeito porque está no interior. Como você consegue ver esses dois paralelos? A base, porque o ensino, a base é fundamental, né? Quando se começa. Isso. E aí você viveu isso lá no interior. E já chegar hoje com essa perspectiva de um doutorado, um segundo doutorado, sendo consultor de instituições de ensino, como é que você faz esse paralelo, professor? Veja bem, eu penso da seguinte maneira com relação a, digamos, esses extremos. Estar no interior, numa fase inicial da vida, constrói valores. Então, quando a criança está lá, Perfeito. Recebe valores que muitas vezes na cidade grande não tem. Não tem. Ele passa a valorizar o mais simples. Ele passa a valorizar cada conquista que ele consegue, tá? Digamos assim, receber livros, tá? Pegar os primeiros conhecimentos. Então, essa base, ela tem que existir. Tá? E, infelizmente, a gente não vê mais tão fácil. Sim. Digamos, quem vive numa capital. Sim. Então, uma criança que vem do interior, ela almeja, ela sonha. Ela sonha em ser um doutor, ela sonha em ser, vamos colocar, um advogado, em ser, no caso, um médico, um odontólogo. Então, é a questão do sonho, né? De almejar, de observar e dizer, eu quero sair daqui, eu quero crescer. Então, quando você começa a escalada, é importante. Eu coloco muito para os meus alunos, que eu vim do interior, Sim. né? Eu faço isso, os alunos, tanto os alunos que, da pós-graduação, como na época, aluno de ensino médio, eu colocava isso para ele. Eu percebo até uma certa emoção quando você fala disso, né? É questão de berço, né? Claro. É uma questão de você voltar, digamos assim, aos valores que você obteve. Então, é muito importante, é muito bom. E eu fico emocionado, é verdade. Percebi isso, tanto na sua voz, quanto nos olhos brilharam mais. E os seus também. Eu acho importante trazer esse resgate dos valores para as pessoas. Que talvez as pessoas não tenham a consciência da importância de uma escala de valores bem definida. Porque são esses valores que ditam essa busca que você teve de conquista, de superação. Eu acho importantíssimo. Olha, eu te contar uma coisa interessante. Eu vim do interior, né, obviamente, e um fato assim bem interessante. Todo mundo na família sempre tem alguém que passa por dificuldades. E eu tinha um tio que ele era mais humilde. Ele tinha uma banquinha na feira de vender calçados. E um belo dia, faltou o funcionário, a pessoa que ficaria naquela banca, que é uma espécie de camelô, né? E eu disse, eu vou, meu tio. Tá? E nessa história eu fiquei uma semana, né, vendendo calçado ali, tá? Aos 12, 13 anos. E eu gostava, eu digo, não, realmente, então eu percebi que o trabalho, tá? Eu passei a conhecer as pessoas da região ali, passei a exercer aquela função, né, temporária. Mas eu acho que tudo muito é bacana, é muito válido e constrói, claro, uma personalidade. Sem dúvida. Tá? Então, tem essas coisas assim que você veio do mais simples e hoje você está onde você chegou e olha para trás e diz, poxa, bonita a carreira. Então, isso é importante. Eu fico muito feliz. E essa sensação de conquista, de regra de ouro número um. É verdade. Está um objetivo de se fazer feliz. Isso é importante na vida de todo mundo. É? Verdade, é verdade. Professor, nós teríamos muitas coisas para conversarmos, mas chegamos ao fim do nosso programa. Para encerrar,
eu quero lhe dar de presente aqui o meu novo livro. Você que está assistindo, quiser adquirir o livro, você pode procurar o site da Americana, Submarino, as principais livrarias do país. Tá? É um livro que eu escrevi dentro do que eu faço. Poxa, muito profissionalmente, obrigado. Que é o DL. Tá certo? Muito obrigado, muito obrigado. E mais uma vez agradecê-lo pela generosidade de estar aqui mostrando para os nossos telespectadores. Eu que agradeço, fico feliz, tá, pelo convite e feliz de vê-lo aqui também. Tá? Muito obrigado. Um prazer. Prazer. E você que nos acompanhou aí nessa manhã de domingo, uma ótima semana para você e até o próximo Líder Piauí.